os casais muitas vezes lançam mão de recursos em que, momentaneamente, eles deixam de ser representantes daquele vínculo amoroso, não é? Principalmente nessa fase, então, de fusão, onde estão muito grudados mesmo, né? Onde, se não houver o destaque, a separação, o outro não tem exterioridade suficiente para provocar o desejo, né? Então, muitas vezes, lançam mão de recursos, né? Muda o vocabulário, para uma coisa um pouco mais puxada para a baixaria, né? Muitas vezes mudam o vestuário, então usam algum tipo de roupa, principalmente se é mulher, né? Roupas e acessórios mais vulgares, né? Vulgar também, outra vez, são palavras que todas elas, todas as intenções são de transmitir, vamos dizer assim, um clima um pouco menos romântico para a situação e puxar para uma coisa mais mamífera mesmo, quer dizer, em que momentaneamente a pessoa amada deixa de ser aquela pessoa amada para ser uma fêmea da espécie, né? Tem que dar uma baixada de nível para que a gente, neste clima mais mamífero, né, e mais próximo dos outros animais, a gente encontre a intensidade do erotismo outra vez, porque no clima romântico nem sempre é fácil.